Fala galerinha do YouTube, beleza? Galerinha, aqui quem fala com vocês é o TJ. Galera, vim trazer uma série para vocês aí. É uma série de os melhores lances de escritos, ou as melhores jogadas. Você que tem um highlight aí, uma jogada bonita e quer postar, manda para mim. Manda pro TJ, que o TJ vai estar postando a sua jogada, beleza? Quem mandou para mim, galerinha, essas jogadas foi o Rolf, nosso amigo do canal aí, nosso parceiro do canal, o Vitor. O seu nick no jogo é Rolf. E vou estar mostrando aí algumas jogadas que ele fez aí durante uma partida competitiva. Beleza? Então vamos os lances aí do nosso parceiro Rolf, o Vitinho, aquele que gosta de ficar estressado na live. Galera, lembrando vocês aí, se você tem uma jogada bonita, uma jogada que gostaria que saísse em vídeo, manda pro TJ, que o TJ vai estar postando esse lance seu, belezinha? Agora estamos aí com o Rolf. Uma jogada interessante essa aí. Curte comigo aí, galerinha, as jogadas do nosso amigo Vitinho. Bora, Vitinho, mostra aquele jogo, hein? Ó, fez aquela esboa, que legalzona, hein? Top de linha, se salvou. Mas parece que os jogadores não querem deixar ele matar ninguém. Ver o que tá rolando. Opa, opa, aí, pelo menos uma jogada. Opa, opa, isso, boa jogada, matou o colega e o inimigo. Linda, linda, top de linha. Joga o som molotov ali, o pessoal sai queimando e ufa. Toma na jabiraca. Opa, cadê os lances, Vitinho? Opa, levou um no meio ali, hein, galerinha? Levou um no meio, ele viu que tinha mais um, voltou, leva mais um. Ó, garota. Tá mostrando ali as suas habilidades, hein, galera? Comenta na descrição aí, galerinha. Comenta aí embaixo aí o que que vocês estão achando da jogabilidade do Vitinho, galera. Mais um aí, pô, levou três nesse round, Vitinho. Vamos ver agora, hein? Vamos ver agora, hein? Um, dois, caraca, irmão. 300 balas pro lado dele ali. Ele se desviou de cada uma. Eita, não é smoke, não, tá de hack. Tá de hack, vamos denunciar. O perfil dele vai estar aí na descrição, galerinha. Tá de hack. Matou na smoke. Leva um! Leva! Eita, acabou a munição! Corta! E ele parte pra cima do cara! Ele vira um, vira dois! Mata o primeiro! Joga aquela molotov! Tipo, não vem! Não vem que eu tô armado porque é fria! Eita! Foi pôr o pezinho ali pra ver se tá quente! Tomou a torrada. Avisou pra ele que é no B. Avisou. Ué. Ih, ele que endoidou. Avisou que era no B, ele tá voltando. Menino doido. X1. 3x1. Opa. Spray maligno. São spray maligno isso aí, ó.
Eita! Torpou com o nego, tudo estranho ali no meio ali. Avisou pra ele que era no B e ele tá correndo. Ele corre. Levou um. E cadê o outro? Ué, já saiu. Destaque. Vê, será que é um mito entrando dentro do bombe? Eita, espancou um. E tomou um no meio do pé. Pegou a canela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Boa. No 17º tiro ele acertou. Linda. Muito bom. Virou o chão. Tipo, ah, ele viu a USP. Falou, opa. Matei a formiga e vai ser aquela ali. Beleza? Vamos ver, né? Ele sabe que o cara tá lá no L. Troca tiro com o cara, acertou tipo a parede, 8 vezes a parede. Que isso, Vitinho? Ah, ele viu só a cabeça. Tec, tec. Tá de hack ou não, galera? Ele viu o cara passando. Tinha dois no bomb, possivelmente o cara ia estar ali. Peraí, como, né, velho? Opa! Eita! 4. 5? 5K? Meu pai! Galera, lembrando a vocês, se vocês quiserem mandar pra mim aí o vídeo aí, o vídeo não, o lance que vocês acham que jogaram muito, ou a demo da partida que você jogou, para eu estar postando em vídeo, é só você mandar pro TJ, beleza? Caraca! Ó, o Vitinho tá arrebentando ali, enquanto eu falo ele tá destruindo o mapa, tio. Oxi, tá de hack, hein? Consegue levar duas kills de novo. Tá sendo destaque de todas as partidas. O cara chegou pra conversar com ele dentro do bombe ali, galera. Ele deu só um no meio da cara do cara. Não, tem papo contigo, não. Já era. Pô. Eita. Eita.